Pessoal, nesse tutorial aqui a gente vai aprender como que se cria o efeito loop no After Effects. O que que a gente quer fazer? A gente quer adicionar um elemento na nossa edição e a gente quer animar uma determinada posição, né, desse elemento, né, fazendo com que essa posição faça um loop, né? Então, se a gente mover para trás e para frente, a gente quer que ele fica como se fosse um loop infinito, né, sem ter que ficar adicionando muitos quadros, né, que são chamados keyframes, né? E o pessoal que mexe com composição, mexe com animação, né, sabe o quanto é chato, né, ficar adicionando keyframe, configurando sem conhecer as expressões, né, do After Effects, que é ali a linguagem de programação que o After Effects usa. Mas não precisa se preocupar, tá, pessoal? Nada tão complicado. Você vai colocar apenas um comandinho bem besta e aí o After Effects vai criar esse loop, né? Bem simples. Vou mostrar para vocês. Eu baixei esse foguete aqui da internet, tá? Eu dividi ele em dois, tá? Então chama foguete, né, para poder fazer essa animação. Aqui no After Effects eu vou criar uma composição, chamar ela de foguete e vou dar um OK. Pode ser que essas configurações mesmo, tá, pessoal? Então o que que acontece? Já jogamos aqui a nossa composição, né? Criamos nossa composição no caso. E aí o foguete, já importei ele do After Effects, tá ele aqui, tá? Ele tá basicamente já dividido aqui, né, entre a chama, né, e o foguete aqui. O que eu quero fazer basicamente, pessoal, é animar, né, esse fogo aqui como se ele estivesse reluzindo, né, fazendo esse efeito de reluzir. Pessoal, por padrão, quando a gente joga uma imagem, um elemento no After Effects, ele já vem dessa forma aqui, tá? E aí ele vem com o ponto de ancoragem, que é esse pontinho que está aqui no meio da tela, já no meio, né, da imagem, como padrão. Se a gente for animar um determinado elemento numa determinada posição que a gente quer, a gente tem que mover esse ponto de ancoragem aqui. Vou mostrar para vocês. É o seguinte, vamos primeiro rotacionar a nossa imagem aqui. Vou pressionar R no teclado, tá, para ele fazer a rotação. Vamos posicionar ela aqui, né, meio que reta, né? Beleza. Tá posicionado. Aí, pessoal, é o seguinte, vamos supor que eu quero animar, né, a chama aqui, né? Eu basicamente quero animar ali a escala dela, tá? Se eu mexer na escala aqui, pessoal, o que vai acontecer? Ele vai estar aumentando a partir do nosso ponto de ancoragem aqui, tá? Como eu quero aumentar só a chama, então para mim não faz sentido, né, fazer essa animação, né, sem ter que posicionar aqui o ponto de ancoragem, né? Então, pessoal, vamos voltar aqui para o valor padrão dela, que é 100, né? E aí, vamos fazer o seguinte, vamos pegar aqui nossa ferramenta de, né, ferramenta de deslocar para trás, né, em português aqui na After Effects, mas na verdade é Anchor Point, né, o nome dela, né? Vamos clicar nela aqui, vamos trazer o nosso ponto de ancoragem para aqui nessa posição, pessoal, porque assim, ó, quando a gente for animar usando a escala aqui, você pode notar que ele vai, né, mexer ali na nossa animação, né, aonde a gente definiu, né, o nosso Anchor Point, né? Então, pode ver aqui que é simples, né? Pode colocar grande, diminuir aqui e tal. Aí, pessoal, é o seguinte, né? Qual que é o rolê? Eu vou animar essa chama aqui como se ela estivesse reluzindo, né? Então, o que que eu vou fazer? Primeiramente, eu vou colocar aqui no... Vamos colocar no tamanho 80, pessoal. Vamos ver se fica bom. Ó, 80 acho que fica num tamanho bom. Vou pressionar aqui o nosso quadro-chave para ele adicionar um keyframe aqui, né? Ou seja, um quadro-chave. Vou andar uns 10 quadros para frente usando o page down aqui do teclado. Vou apertar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, feito isso aí, eu vou colocar aqui o valor de 110. Acho que ficou bastante, mas ficou bom. Vou pressionar novamente aqui 10 quadros para frente, tá? Com page down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou voltar para o valor 80. Enter. Mais 10 quadros para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? Vamos colocar aqui para 110 de novo. E aí, para finalizar, vamos adicionar mais o último, né, pessoal? Para a animação não ficar estranha aqui, né? Depois que a gente jogar a expressão ali, né? Vamos lá, vamos colocar. Vamos mandar mais 10 quadros para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí a gente coloca o valor 80, tá? Então, nossa animação vai ficar basicamente assim, ó. Apertar aqui o zero para ele animar, ó. Uma olhada. Só que, obviamente, como você viu, né, se você não adicionar mais quadros, ele vai parar aqui a animação, né, se você não definir
até o final aqui os keyframes, né? Ou seja, indo e voltando, vai. Vai acabar aqui a animação. Obviamente, né, pessoal? Não é isso que a gente quer, né? Adicionar um monte de keyframe e ter esse trabalho todo. Para isso, existem as expressões dentro do After Effects, que é basicamente a linguagem de programação do After Effects. Assim, pessoal, existem várias expressões regulares, ou expressões, né? Eu costumo usar isso, né? Expressões no After Effects. E essas expressões, elas podem trabalhar com determinados tipos de configurações de movimento, né? No meu caso aqui, eu quero só o loop, né, pessoal? Então, selecionado aqui o keyframe que a gente quer, aqui no cronômetro, né, que é onde ele adiciona o nosso keyframe, eu vou pressionar o Alt e dar um clique só dentro dele, tá? Então, basicamente, ele vai abrir esse campo aqui para mim poder adicionar as minhas expressões, né? Eu vou colocar o loop, né, que é isso que eu quero, né? Então, eu vou dar loop Alt, né? É isso que eu quero. Não vou colocar nenhum valor aqui, né, pessoal? Porque a gente só quer fazer uma coisinha simples, né? Então só vou colocar o ponto e vírgula aqui para ele fechar essa função e vou clicar fora. Note o que vai acontecer agora, pessoal. Vou apertar o zero aqui, olha lá. Ele vai ficar, né, no loop infinito, né? Animando até o final aí da nossa timeline aqui, né? Beleza, é isso mesmo que eu quero, né? Quero fazer só o meu loop aqui. Mas obviamente, né? Vou dar uma enfeitada na nossa animação aqui, né, pessoal? O que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou criar uma pré-composição. E essa pré-composição, pessoal, vou juntar essas duas camadas aqui, ó. Na verdade, assim, o que que eu vou fazer? Eu vou juntar essas duas camadas aqui no, na pré-composição, primeiro, né? E aí ela cria como se fosse. É como se fosse uma pasta, tá, pessoal? Mesma coisa que você for no Photoshop, é juntar ali uma quantidade de coisas que estiver editando e colocar dentro de uma pastinha. Essa pré-composição vai fazer exatamente isso, né? Com a diferença que você pode animar também a pré-composição, pode adicionar efeitos nela. Vamos lá. Então, vou colocar aqui. Vou dar um OK. E aí, beleza. Então, tá aí, pessoal. Minha composição está criada. Os dois elementos que eu criei estão tá aqui dentro, né? Se você quiser editar esses elementos, basta dar dois cliques nela aqui, tá, pessoal? Ele vai abrir uma aba aqui. E aí, você pode editar tranquilamente aqui, né, a tua pré-composição. Então, vou voltar aqui na aba do foguete. Ela pode ficar aberta aqui, não tem problema nenhum. Vou reduzir o tamanho dela, apertando o S, né, para ela ficar pequena, né? Ficar um pouquinho pequeno aqui meu foguete. Vou apertar P no teclado para posicionar ele. Vou criar uma animaçãozinha bem besta, tá, pessoal? Só para vocês verem como é que funciona, né? Como que é interessante usar as expressões no After Effects. Vou clicar aqui no meu keyframe para definir essa posição, né? Então, o que que eu fiz? Peguei, arrastei minha imagem para cá, né, meu elemento para cá, apertei o keyframe. Quando chegar mais ou menos aqui no 3, né, eu vou querer que ele já faça esse movimento aqui, né? Vamos puxar até o final aqui. Tá criado, pessoal. Dá uma olhada como é que fica. Olha lá. É como se o nosso foguete estivesse voando, né? Vamos adicionar aqui um plano de fundo. Baixei também na internet. Totalmente aleatório, tá, pessoal? E aí, o que que eu vou fazer aqui, pessoal? Esse aqui eu não vou mexer no ponto de ancoragem. Não precisa, tá? Porque eu quero fazer só o um movimento de posição dele. Então, não tem necessidade de mexer aqui. Então, como se o foguete estivesse indo, né? Então, na hora que ele estiver passando aqui, as nuvens vai estar andando também. Então, eu vou posicionar mais ou menos aqui. Não precisa necessariamente, né, definir a posição aqui. Tá? Então, coloquei em qualquer posição, tá bom. Aí, pessoal, eu vou apertar o P no teclado aqui, né? Vou pressionar aqui o nosso adicionar nessa keyframe, né? Nosso quadro-chave. Mover até aqui mais ou menos onde está a minha outra keyframe aqui do foguete, né? E vou trazer as nuvens para cá, né, pessoal? Então vai ficar assim. Beleza, tá lá. Foguete passando, a nuvem voltando. Aí, pessoal, é o seguinte. Eu vou só reduzir o tamanho da minha área aqui, né, para ficar, né, determinando essa parte aqui. Pessoal, assim, ó, eu costumo trabalhar com uma timeline bem grande aqui, né? Então faço toda a modificação que eu preciso. Se eu precisar mover elemento, eu movo também, então não tem problema. E aí depois eu só, né, seleciono até onde eu trabalhei. Vem aqui na opção de aparar a composição e aí ela fica do tamanho que eu defini ali. Então, pessoal, é isso aí. Vamos colocar aqui nossa animação aqui, ajustar. Clicar fora aqui e vou mostrar para vocês como que ela ficou. Apertando o zero aqui, olha lá. Interessante, né? Pessoal, o uso de expressões dentro do After Effects é muito interessante. Ela economiza muito do teu trabalho, né? Em vez de você adicionar aquele monte de keyframe, eu já fiz muito isso no passado, né, quando eu não conhecia as expressões no After Effects.
E aí, assim, pessoal, existem vários e várias expressões que você pode usar dentro do After Effects, dependendo do que você vai animar, né? Dependendo de qual é o seu trabalho que você deseja fazer, mas elas basicamente fazem milagres, tá? Então eu basicamente adicionei um loop ali, né? Bem simples, né? Não precisei colocar muita coisa, nem configuração, nem nada. E aí, pessoal, depois que eu fiz isso aí, né? Minha animação já ficou, né, no loop infinito de acordo com o que eu queria. Pessoal, tutorial é esse. Vou trazer mais alguns vídeos aí do After Effects, com certeza, né? O pessoal gosta bastante dessas dicas rápidas, né? E gostaram aí, dê um like, né, no vídeo e se inscreva no nosso canal.